Oh, tô full, velho. Senta aí nos seus lugares. E aí, vê lá que vocês vão falar na frente das câmeras, hein? Salve, salve, rapaziada. 2022, Dia dos Pais, especial. Eu com meus filhos, os maiores de idade, porque a menor não pode estar aqui. Mas vamos bater um papo sobre cultura canábica. É um papo que eu tenho em casa direto, mas eu acho que talvez assim, nós cinco juntos, nunca tenhamos conversado. Vai ser bem interessante, seja bem-vindo. Bom, a gente está, para vocês que estão assistindo a gente está no Universo D2. O Universo D2 é um marketplace para usuário, cultivador, para amante da cultura canábica. Aqui você encontra tudo para comprar e muita informação também. Então seja bem-vindo ao Universo D2. Esse é o nosso Dia dos Pais. Alguém tem um isqueiro? Minha primeira pergunta. Agora, pô, vocês viram maconha em casa? Eu nunca escondi de vocês, nenhum, né, cara? De vocês. Vocês viram maconha. E é engraçado que ninguém fumou comigo, né, a primeira vez. Nenhum de vocês. Fumaram a minha maconha, roubaram a minha maconha, mas não fumaram comigo. Eu tive uma relação com meu pai de bar. Assim, eu e você até tivemos. Agora, eu com vocês três, a Lourdes nunca foi de bar. Nunca também, não muito. Que isso, eu só saio pra ir pra bar. Pra outra coisa. Mas agora que eu parei de beber, né? Quando eu comecei a beber, você já tinha parado, eu acho. Quando você começou a beber, eu já tinha parado de beber. Eu acho que eu tomei um vinho com você, tipo... Mas o único que tomou porra comigo aqui foi o Stefan. Agora... O Stefan sempre fala que a gente perdeu a sua época boa, que você fazia festa em casa. Era maneiro. Eu acho meio estranho, assim, porque de ter uma família que não faz isso, tá ligado? Do que o pai fuma escondido dos filhos e os filhos fumam escondido dos pais, tá ligado? Não, acho que o bom disso foi isso. Acho que antes de fumar, a gente já entendia o que era a parada, sacou? Uhum. Acho que foi o mais maneiro, assim, que a gente não foi também, tipo, fumar maconha escondido, sei o que. Até porque até você não tinha muito como esconder da gente que você fuma maconha. A gente já sabia onde que a gente tava indo. Na escola a galera zoava muito vocês, assim, quando vocês eram mais novos. Stefan, eu sei que uma vez um maluco falou, teu pai é maconheiro, ele brega. Já cara, tu também, né? Já uma vez. Quando a gente soube que era menina, tua mãe virou pra mim e falou assim, eu queria que fosse Joana. Aí eu falei assim, pô, eu queria que fosse Maria. Queria muito ter uma filha Maria. E aí a gente falou assim, ué, podia ser Maria Joana. A gente olhou um pro outro e falou, ih. Será? Dane-se, todo mundo. Mas não foi, cara. Não, porra, não ia falar, vou... Senão os outros iam ser o canábico. A xixi. O balão. O Luca Canábico. E a índica. A Lourdes tem cara de índica, né? Mais limpona. Chapadona. Cara, desde cedo eu já era meio chapada, né? Criancinha. Eu ria muito, eu lembro que a Jojo ficava, por que você ri de tudo? Ficava bravo. Tipo, pô. Assim, quando a gente fala que o futuro é canábico, não é brincadeira, sabe? Porque o jeito que a cannabis, ela. Aonde ela tá legalizada, ela tá se espalhando, tá ligado? No recreativo, no medicinal, no terapêutico. Porque quando a gente fala que é tomar uma cervejinha depois do trabalho, tá ligado? Que é terapêutico, pô, preciso tomar um chopinho e tal. Fumar cigarro até, né? Fumar cigarro. E tudo isso realmente fazem mal, tá ligado? Uhum. Agora, o cara usar o próprio THC que ainda... Por conta de toda essa hipocrisia, tá ligado? Ele ainda tem que ficar escondido atrás do THC, mas a gente vê em lugares como a Califórnia que tá usando além, vai muito além da cannabis, sabe? Cogumelo, LSD, doses de ar, microdoses de cogumelo, microdoses de... A gente é uma família canábica, né, cara? Já podemos dizer assim. Se nós classificamos assim. Já podemos nos classificar como uma família canábica. Cama é muito style, né? É um tecido que, cara, isso aqui é onde a cannabis pode mais ajudar
o mais ajudar, onde a cannabis pode realmente entrar forte, né? Mas tem uma resistência muito grande, né? A cannabis, a planta, ela é tão forte, cara, que ela tá ameaçando uma porrada de mercado por aí, tá ligado? De farmacêutico, mas não é só farmacêutico, tá ligado? Indústria da moda, né? Indústria de tudo, né, cara? Tu lembra, Luca, o primeiro show do Plant que tu viu? Não lembro o primeiro, não. Mas eu tenho uma lembrança muito forte de um no circo, assim. Foi a primeira roda de punk que eu fui. Foda. Tu tava lá embaixo? Aham. Uhum. Foda. Eu, Akira e o Luan. Ah, é? O Akira tem uma foto de vocês, né? Pode crer. Alguém me mandou uma foto de vocês, assim, tipo, sem camisa. Ah, no meio da roda, assim. Vocês ouvem Plant Rap? A Luísa? Uhum. A Luísa. A Luísa ouve, eu sei. Eu não. Eu escuto, cara. Eu escuto mais Marcelo D2 do que Plant Rap. Eu ouço Nada Pode Me Parar. Eu também, eu ouço Mais Nada Pode Me Parar, eu ouço... Eu gosto de Eu Tiro a Onda, mas não tem difícil de achar. Muito, né? Eu gosto muito da Mari para Esporte. É, acho que é meu preferido. Eu gosto mais de Nada Pode Me Parar para trás, do Marcelo D2, do que para frente. É, o Amar é para Esporte. Tipo, de escutar, assim, não de... Deve ser engraçado pra vocês, né? Porque vocês cresceram, né? Eu fazendo esses discos. Vocês lembram de alguma história desses discos, assim? Do Nada Pode Me Parar. Foi, tipo, a melhor viagem da minha vida. Quando a gente foi pra Chicago, a gente viu o Kendrick Lamar, a Lana Del Rey. Eu, tipo, surtei. Pode crer. Foi muito bom. Aí depois a gente foi pra Nova York e você abriu aquela lojinha, loja. Né? Que tem aquele pop-up store. Você gosta tanto desse disco? Tem a placa até hoje. Tem a placa até hoje lá em casa. É difícil não gostar dele, assim. Foi a melhor viagem da tua vida, aquela viagem foi muito maneira mesmo. Tem uma foto irada, eu e o Luca nas minhas costas, pra tu ter ideia. Dava pra isso acontecer. Não sei se ainda era viável. Você sentou na minha corcunda e ele continuou com o pé no chão. Vocês já comeram essas paradas de bagulho? Esses edibles. Tipo, um brownie muito ruim, assim. Feito aqui no Rio. É. Aquele... E... Cookie Brilha? Não. Eu comprei vários já. Tá ligado esse maluco, Cookie Brilha? Porra, eu comi uma vez no Circo Voador, puta, voltei pra casa doidaço. Ai, vocês falaram. Vocês foram em um show de uma pessoa que vocês nem conheciam, assim. É, aí pô, comi meio, assim, e é legal nesse que ele vem assim, um terço, não sei exatamente o que a Maria fala, se comer um terço do cookie, é uma onda legal. Dois terços, você viaja, não sei o que lá. Três terços, não nos responsabilizamos. Comeu o cookie inteiro, né? Primeira vez que eu fumei skunk na minha vida era a gravação do disco do Rapa, do primeiro disco do Rapa. Eu acho que era Rapa Mundi, né? O primeiro disco do Rapa. Não lembro. Mas aí o primeiro... Eu acho que é só Rapa mesmo. Aí a gente foi lá pra ver a gravação dos caras, cara. Aí tinha uma roda assim no chão, sentado todo mundo no chão assim, sabe? Aí eu sentei, eu e Skank. Aí os caras vieram, pá, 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 era o Nelson Mério. A galera que já era mais velha assim, né, cara? Aí, fumei, caralho. Eu lembro que a gente levantou, eu fiquei tonto pra caralho. O Skank levantou e caiu de costas, assim, ó. E aí ficou todo mundo olhando pra ele rindo, tá ligado? Caralho, teto preto, teto preto. Acho que foi uma das poucas vezes que eu vi alguém ter teto preto assim. Uhum. Eu já vi o Apollo, uhum, que tocou no Planet Ramp. Ele chegou na Califórnia de manhã, assim, virado, né, por causa da viagem. Era dia 31 de dezembro e a gente ia passar o ano novo. Vocês estavam no Rio, eu acho que todo mundo, vocês, eu ligar pra vocês 6 da tarde, sabe qual é, que era meia-noite aqui. E aí depois eu falei com vocês, vocês eram novos, aí vocês devem ter ido dormir. E eu fui pra ver o show da Erika Badu. Aí... Vocês estavam lá comigo, vocês dois. Eu liguei pra vocês. Aí vocês ficaram com a Samanta dormindo e o Apollo chegou do Rio, do Brasil, de manhã, ficou fumando o dia todo, comeu pouco, quando chegou no show da Erika Badu, mano, o cara despencou, tá ligado? Caiu assim, e aí eu ainda segurei ele. E aí tentei botar ele em pé de novo, ele falou, tô bem, eu larguei ele, vrau, de novo, a segunda vez, assim. Eu lembro uma vez a gente foi lá pra Califórnia, que a gente chegou, não, tipo, sei lá, ficou uns 2 dias sem tipo, pegar uma parada, não lembro assim direito. Mas aí quando arrumou um negócio aí, pô, não tinha seda, tu lembra disso? Aí tava na casa do Mário. Aí o Mário, acho que tem um bong aqui. Pô,
Pô, pegamos um bong, nunca aquele tinha bagulho, no bong. Porra, bagulho fortão no bong, pô, sentei no sofá, fiquei. Não, mas tu eu já te vi chaparral várias vezes. É, Amsterdã. A gente foi pra Amsterdã junto, cara. E aí, não sei se você sabe dessa história. O período do Stefan virou chaparral, porque eu fui tocar na Europa, ele fez 18 anos, eu falei, pô, vamos pra Amsterdã. Quero te mostrar como é que é Amsterdã, como é que é um país com maconha legalizada e tal. Vambora. Cara, foi muito engraçado, porque ele andava chapadão, assim, com esse olhinho fechadinho, assim, aí caiu o boné, ele nem sentia. O boné caiu aí, cara. E a gente... E teve um engraçado que a gente tava no aeroporto, né? Aí o Nath foi tomar um café, eu falei, vou lá tomar um café com o Nath, fica de olho na mochila aí. Eu tava com os carrinhos, com as mochilas. De repente ele apareceu lá, assim, sem as mochilas. Eu falei, cara, cadê as mochilas? Ele, que mochila? Acho que nossas bad trip é essa. É. Que mochila? Chapado demais. Que mochila, meu irmão? Dá mole com demais. Eu já procurei meu telefone com o flash do meu telefone. Foi horrível. Às vezes a gente fica desligado. Quando eu percebi, eu fiquei... Tipo, eu tava sozinha, mas eu fiquei quieta assim, tipo... Caralho. Que merda. Essa foi essas assim, engraçadas, então, pô, essas tem várias, né, cara? Eu, porra, uma vez o Luca e o Luan fumando tabaco, né, cara? Porra, eu bolado que os caras estavam fumando tabaco em casa, eu não gosto de fumar dentro de casa tabaco. Eu entrei no quarto, os dois chapadão. Eu fui dar um esporro nos dois, os caras riram, eu fiquei puto da vida. Tipo, porra. Pô, eu não entendi o que ele tava falando, eu comecei a rir. Eu, porra, tá fumando tabaco, caralho. Eu falei, mas não fuma tabaco? Você quer lá dentro de casa, tarará. Aí os dois começaram a rir, puta, eu fiquei muito puto, cara. O Luan fica assustadão, né, cara? Quando eu começo a dar esporro, ele fica quietinho assim, falando, pô, tio. Pô, tio.